Tá chegando, hein? Tá chegando, meu amigo Eric. Inha, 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 essa vaca é bezerrinha. É o quê? Inha, inha, inha. Ela tá chegando e agora eu quero ver todo mundo chamando ela. Assim, ó. Vem, vaca, vem. Vem, vaca, vem. E o quê? Vem, vaca, vem. Chama. Olha a vaca. Cadê o grito da E cadê a criança mais animada da rua? Rapaz! Grita mais alto! Os filhos da vaca! Tradição e alegria juntos outra vez! Não esqueça de seguir o Instagram da Prefeitura de Arthur Nogueira, @prefArthurNogueira. Agora eles já estão bem pertinho aqui da frente do palco, hein? Os filhos da vaca, no Carnardu 2024. Tradição e alegria, juntas outra vez. Pessoal, nós precisamos liberar espaço para a bateria poder chegar aqui na frente agora, hein? Vamos descer mais um pouquinho para a bateria poder chegar. Thank you.
barulho! Tradição e alegria juntas outra vez.